Cida, Cida, tava frio lá onde você mora, hein? Ah, ué, aqui também tá. Não, tá nada de frio, esse frio todo que você tá aí, ó. Eu, hein? É, você mostrou pro pessoal que você tá de meia também, Eu não tô tá de confortável meia. assim no sofá, Eu não tô não de sei meia, tô sem meia aqui, ó. Tô sem o quê. meia. Ai, ai, Falando nem isso tá aqui, frio como é que assim. tá tão frio lá? Tão frio, que não tem aquela mulher que morava na rua de baixo lá? Aquela que o apelido dela era Zicota? Ah, sei, Você lembra da sei. Zicota? Lembro, lembro aquela bem senhorinha, né, que morava sozinha? Não aguentou o frio. Não aguentou? Não aguentou. Não tô Ela acreditando, fez Cida. muito frio essa noite. Ela não aguentou. Nossa, não acredito. Tadinha, ela morava sozinha lá, né? Sozinha, Nossa, que tadinha. De pena. tão frio que tava, minha filha. Gente. E olha que era calorenta, né? Então, Nossa, tava frio mesmo. Que pena. não aguentou. Eu também fiquei com muita dó, patroa. Tadinha. Morreu mesmo. Nossa, que pena. Que morreu. Mas você não falou que ela não aguentou o frio? Eu não tô falando que ela morreu, tô falando que ela não aguentou o frio e foi lá pedir coberta pra gente, porque ela era muito calorenta, ela não Uai, tinha Cida, frio. mas você tá falando. Ah, Cida, Eu você falei falando que que ela não morreu. aguentou? Achei que ela tinha morrido, né? Eu tava aqui com pena da senhorinha lá sozinha. Ai, ai, Cida, então conta o assunto direito, né? Fica contando as coisas pela metade. Não, induzindo a gente a achar que os outros morreram ainda. Fiquei aqui com pena que a senhora morreu. Ai, gente, ninguém merece não, né, Cida? Vai fazer seu serviço. Fica aí conversando, não nem explica as coisas direito pra gente. Hein?